O período que antecede a volta às aulas é marcado pela empolgação das crianças e pelo cuidado dos pais ao comprarem o material escolar. Com inúmeras opções e dezenas de itens, as compras podem deixar passar despercebido o selo do Inmetro, que determina se aquele produto foi fiscalizado e se ele é próprio para o uso dos pequenos. Por isso, gente, é importante que os pais olhem cada item no carrinho. Entre cadernos, lápis coloridos e canetas de vários tipos, a Fernanda, de 10 anos, se diverte escolhendo o material escolar. Lápis, marca-texto, corretivo, cola, grafite, borracha, apontador, não sei, um montão de coisa. Essa hora de comprar o material escolar já dá ansiedade para a aula que vai começar ano que vem, né? É bom começar com tudo novinho. É, muito bom. Uma das preocupações da mãe da Fernanda é a qualidade dos materiais que a filha leva para a escola. O que nós olhamos, assim, é muito o preço, primeira coisa. Então, eu fiz algumas listas, enviei para algumas papelarias para ter um orçamento. E a gente escolhe de acordo com a qualidade também do material. Uma coisa muito a gente não observa é se o produto tem esse selo aqui, que é o selo do Inmetro, e que é uma garantia de que o produto foi testado e que atende às normas de segurança. Nesta semana, o Instituto Nacional de Meteorologia, Qualidade e Tecnologia, o Inmetro, fez uma ação de fiscalização em todo o país para coibir a comercialização de produtos irregulares. O Inmetro alerta que materiais escolares de origem duvidosa podem trazer riscos para o consumidor. É um período de volta às aulas, né? Okay. Período que antecede a volta às aulas, então é um período que a compra se intensifica. Então é importante o consumidor estar atento à segurança dos produtos, né? O consumidor deve observar a presença do selo do Inmetro e o número do registro. A legislação diz que compete ao Inmetro testar materiais como apontador, borracha, caneta, giz de cera, marcador de texto, cola, tinta, entre outros. Ao todo, o órgão inspeciona a qualidade de 25 tipos de artigos escolares. Caso o consumidor encontre produtos sem selo no mercado formal, pode fazer uma denúncia à ouvidoria do Inmetro no número 0800 285 1818.